E aqui em São Paulo, a Prefeitura reabriu 9 centros de apoio ao trabalho e empreendedorismo para ajudar a população com dificuldades para pedir auxílio emergencial e seguro-desemprego. E quem está em uma das unidades reabertas é a repórter Beatriz Manfredini, que traz agora mais informações para a gente. Beatriz, quais são as novidades? Oi, Kalina, bom dia. Isso, eu estou aqui na unidade do CAT do Butantã, em São Paulo. A prefeitura reabriu, a partir de hoje, 9 unidades do CAT por toda a cidade. O objetivo é ajudar pessoas que não estão conseguindo habilitar ou o seguro-desemprego ou o auxílio emergencial do governo federal. Segundo a prefeitura aqui de São Paulo, mais ou menos 500 mil pessoas têm problemas, elas podem receber esses benefícios, mas têm problemas para acessá-los. Ou não têm acesso à internet, ou não estão conseguindo, têm muitas dúvidas. Então, por isso, a partir de hoje, essas 9 unidades estão reabertas para ajudar essas pessoas. Só que tem um porém, não adianta só chegar aqui e tentar pedir esse auxílio. Precisa marcar por telefone para evitar aglomerações por causa da pandemia do novo coronavírus. Então precisa ligar no número 156 da Prefeitura de São Paulo e agendar o seu horário. Se vier até alguma unidade do CAT sem agendar esse horário, eles vão orientar a voltar para casa e ligar para fazer o agendamento, viu, Kalina? São 9 unidades abertas, então além do CAT aqui do Butantã, CAT Brasilândia, CAT Jaçanã, CAT Perus, CAT Cidade Ademar, Interlagos, Cidade Tiradentes, Itaquera e Sapopemba, Kalina.